Olá, gente, estou aqui com meu amigo Gil, em Duque de Caxias, Xerém, representante, o maior representante da Integral Mix aqui no Rio de Janeiro. Gil, você é especialista em rações e suplementos dos animais. Eu quero que você fale um pouco desse alimento e o que você tem dentro da sua loja aí que pode atender os aras. Ok, boa tarde a todos. A Integral Mix é uma ração baseada no cavalo atleta. Ela é uma ração de proteína, de energia. Ela começa a ração mais básica dela, tem 3% de energia e vai até 12% de energia, que é atleta. Essa ração aqui, 30 quilos, atleta, é 12% de proteína com 12% de energia. É uma ração, uma linha de alimentos baseada no cavalo atleta. Rapaziada que é do Quarto de Milha, rapaziada da Megatroid, do Manga Larga Machador, temos aí a ração diferenciada. Ração bem forte. Então aqui tem forte. Tudo que o animal precisa. O animal precisa na ração. Não precisa de mais nada. Precisa além de mais nada. Só alimentar, bem alimentado e trabalho nele. Ô Gil, mostra pra gente aqui na sua loja, o pessoal que está assistindo esse vídeo, o que você tem aqui dentro da sua loja que você fornece. Aqui na fornece ração de cachorro, sela, equipamentos para os equinos de arreio. Nós temos o chapéu do cowboy, temos a gaiola de passarinho, temos a garrafa d'água para o amigo levar a água para o roçado, temos semente para fazer a horta, está entendendo? Temos aqui na área de cá, nós temos ração de cachorro, que graças a Deus até blusinho de cachorro nós temos, que é para o frio, né, para os animais no frio, né? E aí, isso é uma loja bem ferradura, produto de piscina. Então não precisa a pessoa ir para fora para buscar nada, porque tudo você tem aqui. Aqui é o shopping do Gil. Gil Razões. É isso aí. Lá na frente nós temos a boutique da Fabiana, minha esposa, que na boutique você compra do chapéu à meia. Temos bota, meia, cueca. Temos tudo. Tudo de marca. Tudo coisa boa. Coisa que no shopping, você vê uma loja no shopping, tá custando 100 reais, aqui nós vendemos por 58, 60 reais as roupas. E a mesma qualidade. E a mesma qualidade. Mesma marca. A mesma, nós, coisa. Justamente nossas roupas são de shopping. São top. Nosso material são materiais de shopping. Então a que compra aqui não perde nada para quem compra dentro do shopping. E é a mesma peça. Mesma qualidade, a mesma peça. Que bacana. Bacana é o preço, né? Bacana, época de epidemia, época de economia. Encontra aqui no Gil Rações e na Fabiana Moda Calta. Moda Calta. Aqui na loja Gil Rações e Xerém. Shopping do Gil. Shopping do Gil. É isso aí, Gil. Valeu. Ó, você é um cara muito bacana. Gente, ó, muito gente boa. Aqui tem preço, tem honestidade, tem bom atendimento e tem o melhor. Qualidade, hein? Não deixa de vir aqui prestigiar o nosso irmão Gil. Fique com Deus. Venda e o pós-venda. Se o amigo não ficar satisfeito, devolve e receba o seu dinheiro de volta. Olha só. Paga a gasolina pro amigo vir aqui. Mas, da onde vier. Rapaz, esse aí, se ó. Se não ficar satisfeito, devolva o produto. Esse aí sabe o material que ele vende. Com certeza. Então, por isso que ele dá essa garantia, né, Gil? Com certeza. O cliente não se arrepende. Com certeza não. Gil, muito obrigado aí. Fique com Deus. Um forte abraço. Obrigado a vocês.